Série número 2, nada na pista 2 do Sporting João Roque, na pista 3 do Naval do Funchal João Almeida, na pista 4 do Sporting Leonardo Reis, na pista número 5 do Náutico Leiria Gonçalo Colasso, na pista 6 do Fluvial Portuense Rodrigo Borges. Leonardo Reis é o campeão nacional juvenil desta prova, nadou em 2:13:40 no Funchal. O jogador do Sporting que está na pista número 4. Ontem nos 400 estilos, Leonardo Reis foi segundo classificado, apenas superado pelo Leonardo Cruz. Vai nadar a seguir. Muito equilíbrio nesta série até ao momento. A passar na frente Leonardo Reis, seguido de Rodrigo Borges, especialista de fundo do Fluvial Portuense, e depois o Gonçalo Colasso. Últimos 50 metros, agora duelo entre Leonardo Reis e Gonçalo Colasso para vencer esta série. Está a levar a melhor o nadador do Sporting. E agora a distanciar-se. Muito forte batimento de pernas do nadador sportinguista para vir vencer a prova. Vamos ver então o tempo final do nadador do Sporting a marcar o melhor tempo de referência para a série seguinte, 2:14:33. Vitória para Leonardo Reis na pista número 4. Segundo lugar para Gonçalo Colasso do Náutico Leiria. 2:17:60. Terceiro lugar para João Almeida do Naval do Funchal em 2:18:50.